coração do sertão nasceu um som que atravessou o mundo. Em Juazeiro da Bahia, João Gilberto criou a bossa nova, um jeito único de cantar, tocar, sentir. No dia 10 de junho, celebramos sua vida, seu legado, sua música. Celebramos que João ainda vive, na voz, no sopro, nas cordas e vive, sobretudo, na gente. Eu tô feliz, né? Porque essa viagem toda eu tô conhecendo coisas novas. Eu gostei bastante e eu tô bem animada. Meu avô me contava a história de que se eu fosse pra Juazeiro, pra Bahia, né? Eu ia ser tratada igual uma princesa. Falava que quando ele andava por lá, ele se sentia assim. Ele estava sozinho, mas era tipo uma solidão boa. Ele chamava de solitude. Ele gostava de sentar em um banquinho e olhar. A gente criou uma música juntos chamada Dorme Passarinho. Eu era bem pequena. Meu lema é ser de Ipanema, vida de cinema, poema de amor, canção de doce sabor, verão e calor. Seja como for, seja como flor, por aí eu vou. Para nós, João Gilberto é muito importante. É o símbolo do Juazeiro, né? Onde nós podemos ver que uma pessoa que saiu do interior é conhecida mundialmente. Então, nós nos inspiramos muito na música dele, né? Que é muito diversa, muito rica musicalmente. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Ela, menina que vem, que passa, um doce balança, caminho do mar. João Gilberto ainda inspira. Cada nota soprada, cada acorde ensaiado, cada nova geração que se encanta pela beleza da simplicidade. A bossa nova segue viva e Juazeiro segue fazendo história com ela. Neste 10 de junho, a Prefeitura de Juazeiro convida você para viver um momento único, um sarau em homenagem àquele que transformou o mundo com sua voz suave e seu violão sagrado. João Gilberto é parte de quem somos, e Juazeiro nunca se esquece de quem canta com o coração.